novamente nesse programa que está delicioso, diretamente para você da Alegro Web TV. Acompanhe aí no seu Facebook, no YouTube, curte, pode colocar alguns comentários, porque todos os programas nós teremos sorteios, ok? E eu trouxe para você hoje um tema que eu acredito que as mulheres vão gostar muito de ouvir. É um tema que motiva, que exercita e que relaxa. Sabe qual é o tema de hoje? O tema de hoje é orgasmo feminino. Isso mesmo, orgasmo feminino, prazer da mulher. Qual a finalidade desse tema que eu estou trazendo para você hoje? É um tema que as mulheres questionam muito. Quantas mulheres já chegaram até mim e perguntando, Neilma, de fato existe orgasmo? Qual a sensação, o que demonstra que de fato eu estou alcançando o meu prazer? Pois é, se você sente essa dificuldade, tem mulheres que às vezes não sentem realmente nenhum tipo de reação à sensação orgásmica. Eu gostaria de colocar uma coisa para vocês agora. Chegar ao orgasmo com facilidade, viu meninas, é privilégio de poucas. Exatamente, achar o ponto não são para todas, mas eu tenho uma notícia boa para trazer para você. A boa notícia, sabe qual é? É que é possível conquistar o prazer com treino, exercício e autoconhecimento, mulherada! Aplausos para nós, porque realmente existe algo bom para as mulheres. Muito bem, existe, você consegue, você pode, você consegue se realizar. Não fique preocupada com isso, porque ele existe mesmo. Mas a gente vai saber agora, neste momento, quais as coisas que me levam realmente a ele e qual a intensidade que eu posso ter o orgasmo. Mulherada, você de casa deve estar perguntando assim, será que o orgasmo ele existe de mulher para mulher? Será que algumas sentem com maior intensidade, outros com menor intensidade? Eu trouxe para vocês hoje um pequeno vídeo que vocês vão entender um pouquinho melhor a fisiologia, como e onde no meu corpo eu consigo ter mais estímulo, eu consigo ter mais prazer. Eu vou rodar um vídeo para vocês e vocês vão entender um pouco mais o ponto de maior estímulo na mulher. Roda o vídeo! Como ter um orgasmo em poucos minutos? Nenhuma receita. Encontre um lugar calmo e confortável. Primeiro passo, despertar. Com o dedo médio e indicador separados, deslize a mão pelas proximidades da faxina. O dedo médio de baixo para cima, subindo e descendo algumas vezes. Se descem passinhos, os dedos médios e indicador sobem até o clitóris, suavemente, mas não muito devagar, subindo até onde tem que subir. Comece a esfregar consistência. Consuelo. E que mais tem no Facebook? É isso aí. Entenderam o vídeo? Trouxe um vídeo para vocês bem tranquilo, para vocês entenderem um pouquinho a essência, de que forma eu vou estimular o corpo da minha parceira ou de que forma eu vou buscar em mim mesmo estímulos para que eu possa me realizar com meu parceiro e realizá-lo também. Então assim, é bem bacana como existe esse ponto no corpo da mulher que é essencial para o nosso prazer, que é o famoso clitóris, vocês viram, né? E assim, tem pessoas que viram pra mim, ou tem pessoas que têm esse tipo de dúvida, se de fato a sensação orgásmica, aquela sensação de prazer,
ela realmente causa aquela explosão. Vocês já viram assim, filme? Quando mostra assim, quando a mulher está realmente no ápice da realização sexual, qual a cena que vem assim na cabeça da gente na hora da relação sexual? É como se desse aquela explosão. A reação que a gente tem é essa, de uma descarga elétrica, né? Eu falo muito que as mulheres que são tensas, as mulheres que são mais ansiosas, que são mais nervosas, tem terapia melhor? Não há terapia melhor, porque você trabalha todo o seu corpo, você trabalha todas as sensações do seu corpo. É muito interessante como que o sexo para o casal, ele é saudável. Ele vem justamente para aproximar, por isso que o nosso programa é falando de intimidade, e ele vem justamente para liberar tensões. Por isso que eu digo que é uma terapia. Bem legal, né? E é mais ou menos essa visão que a gente tem do orgasmo. Fogos, de artifício e mais ou menos isso. Ah, mas aí quando eu estou com meu parceiro, eu não tenho essa sensação de fogos. A melhor forma para você chegar a essa sensação assim de festa, de explosão, é o autoconhecimento mesmo. Você precisa conhecer seu corpo. E não se preocupe se você às vezes fica se comparando com outra mulher. Às vezes através de vídeos, às vezes através de uma amiga que conversa um pouco diferente. E aí quando a gente troca informação com alguém, com alguma amiga, sempre alguma amiga vai dizer que teve uma sensação muito melhor do que você. Não se compare a outra pessoa. Cada um tem o seu tempo, cada um tem a sua frequência. Então não fique preocupada, tá? Não se iguale a outras mulheres. Tem mulheres que são assim, tem mulher que dá vontade de gritar e a mulher fica louca, vamos dizer assim. Mas tem mulheres que não, tem mulheres que não tem essa reação toda exagerada. Mas não quer dizer que ela não está tendo um bom, um fantástico, um maravilhoso orgasmo. Não é um tema legal? É um tema que a gente fica na dúvida, né? Se de fato nós temos ou não temos. Vamos adiante, tem muita coisa ainda para acontecer e para rolar. É interessante que acontece com a maioria das mulheres. Aprende a se estimular se tocando. É, você de casa. Você já fez esse autoexame do corpo? Sabe assim, quando a gente vai ao ginecologista e ele pede pra gente fazer o autoexame da mama? É uma forma de se tocar. Ao mesmo tempo que você está olhando se tem algo diferente no seu corpo, você também pode estar se estimulando. Acontece muito da gente dizer, mas meu parceiro não me provoca prazer. Meu parceiro não sabe me tocar. Aí eu deixo a pergunta para você. E você, sabe se tocar? Você conhece totalmente o seu corpo? Esse é o nosso convite de hoje. Não consigo dizer para você sobre prazer, sobre orgasmo, se eu não disser sobre autoconhecimento do corpo. Quando a gente fala de se tocar, a primeira palavrinha que vem na cabeça da gente é masturbação. Aí tem vários tabus, várias pessoas que são contra, às vezes até o meio religioso. Nós não vamos entrar em questão aqui, porque realmente é muito polêmico. Mas eu vou convidar você, mulher, a fazer o autoconhecimento do seu corpo. Qual região do seu corpo é mais sensível? Qual região do seu corpo, ao ser tocado, te provoca arrepios? É esse autoconhecimento que eu quero para você. É você chegar em casa e fazer esse toque, tá bom? Fica aí a tarefinha para você saber em qual parte do seu corpo é mais sensível. E sabendo disso, você apresenta aí pro seu parceiro. Essa facilidade de se tocar deixa a mulher com mais estímulo, porque você se toca, automaticamente o corpo reage e o corpo não tem como ele esconder, né? O mais prazer com o parceiro. Acende essa lâmpada, né? Essa lâmpadazinha que fica assim na nossa cabeça, com essa ideia de estímulo. Não é incomum eu ouvir relatos de mulheres que depois de alguns anos só consegue sentir o orgasmo em uma posição específica e com estímulo específico. Isso mesmo. Isso acontece porque o corpo se acostumou ao longo dos anos apenas com aquela situação. Em se tratando de sexo, o interessante, sabe o que é?
fazer sexo. Não tem como falarmos de prazer, não tem como falarmos de orgasmo se nós não buscarmos estímulo. Ah, Neyma, mas eu chego em casa, não tenho aquele estímulo, como a gente já vem falando nos outros encontros. Então, mulheres, fica aí o convite para vocês. Vejam filmes, assistam ou leem contos eróticos, isso ajuda muito, porque é visual. Tudo que é visual ajuda, estimula. Então, sim, e sabe qual a nossa região assim, fantástica que comanda todo o nosso corpo? É a nossa mente. Se você não estiver bem com você mesma, se você não estiver bem com seu parceiro, é como se tivesse um fio terra, vamos dizer assim, que interliga a nossa mente na nossa bonitinha. Se sua mente não estiver sadia e saudável, ela não vai corresponder, não vai mandar mensagem para sua região íntima. E ela não vai estar preparada para o sexo, para a relação a dois. Então, mulheres, leiam mais, se informem mais, desligue-se das preocupações e faça com que a sua mente mande informação para onde tem que mandar, que é a nossa região vaginal. Nós temos hoje aqui nesse programa alguns produtos que eu trouxe para vocês, que são produtos que vão ajudar você a alcançar o orgasmo, vai ajudar você a trabalhar a sua região íntima e fazer com que ela te faça feliz. É isso mesmo, com que ela te faça feliz. Você quer saber quais são os produtos que vai proporcionar a você muita alegria, muita satisfação e muito relaxamento? Ah, vou mostrar para vocês, mas já já, depois dos nossos comerciais. Aguardo por você. Beauty, estética avançada. Os melhores procedimentos estéticos em um só lugar. Estética facial e corporal, emagrecimento e gordura localizada. Depilação a laser. Os mais modernos equipamentos e uma equipe multiprofissional. Criolipólise, Ailipo Laser, lipoenzimática, luz pulsada, radiofrequência, botox, peelings e muito mais. Seja sua melhor versão. Agende já sua consulta. Venha conhecer o verdadeiro sabor da culinária mineira em Diamantina, no Caipirão, restaurante e pizzaria. Self-service, comida mineira com churrasco todos os dias e ainda deliciosas e variadas pizzas que vão fazer você se sentir na Itália. Aqui, professores, estudantes, comerciários, profissional liberal de Diamantina tem desconto de 20% no self-service. Caipirão, restaurante e pizzaria. Quando você está aqui, você está em família. Estância do Salitre, Hotel Fazenda. Um hotel pensado nos mínimos detalhes. Belezas internas e externas. Área de recreação e lazer. E o melhor da hospitalidade e gastronomia mineira. Restaurante aberto ao público aos domingos, em temporada de verão, com day use opcional. Estância do Salitre Hotel Fazenda. Venha viver momentos inesquecíveis. Precisa de um look estonteante para um evento festivo? Então visite a Glamour. Aqui você aluga vestidos longos e curtos, ternos adulto e infantil, camisas, smokers, gravatas, acessórios e moda plus size. Pacotes especiais para noivos e forma de pagamento que vai facilitar a sua vida. Loja Glamour, especialista em aluguel de roupas para festas. Praça José Eustáquio, número 9, no Largo Dom João. Você gosta de estilo, bom gosto e qualidade? Então venha para a loja Maria Bonita. Moda feminina e masculina. Vestidos, sandálias, óculos, bolsas, acessórios, calças, camisas. Tudo para deixar você mais elegante. Loja Maria Bonita. Looks exclusivos e selecionados. Praça José Augusto Nelson, 146, no bairro Rio Grande. Voltamos para mais um bloco
que está quentíssimo. Isso mesmo. Não quero ver mulheres lamentando mais. Não quero ver mulheres tristes mais, com dor de cabeça. Meninas, tem tanta coisa interessante para fazer essa dor de cabeça ir para os ares. Pois é, em se tratando de sexo, de relacionamento a dois, de prazer, eu trago para você aqui, sabia que tem como você mudar a sua rotina, mudar e experimentar coisas novas? Sim, a mulher, ela deve buscar coisas novas para o seu parceiro. O homem fica super feliz quando vê uma mulher inovadora, uma mulher que procura algo diferente para o seu relacionamento. Imagina um homem dando aplausos para você quando você faz algo diferente para ele. Sabe aquele olhar assim, nossa, você mudou seu visual assim até que enfim. Agora, mulher, agora, meu amor, você está maravilhosa. Isso mesmo, tome iniciativa. Viu que legal? Tome essa iniciativa. E eu tenho uma dica para você super bacana. Nós vamos passar agora por alguns produtos que vão ajudar você a trabalhar a circulação naquele momento, a melhorar o aspecto da sua região pubiana, ok? Eu vou trazer para vocês aqui, não sei se todas já conhecem, eu tenho aqui as bolinhas de pompoar, que na verdade essa aqui é a Benoá. Elas são um pouquinho maiores, ok? Elas são um pouquinho maiores e ela vem com o pezinho dentro. Essas bolinhas, a gente fala que você pode fazer exercício ou ginástica íntima. Isso mesmo. Como que funciona? Você vai colocar dentro do canal vaginal. Isso mesmo. Preocupa não, que vai caber tudo direitinho lá. Você vai colocar dentro do seu canal vaginal e vai fazer exercícios, porque a nossa vagina é exercício puro. É musculatura pura, desculpa. E aí você coloca as bolinhas e você vai fazer pequenas contrações. Não tem como entrar em detalhe porque o pompoar é muito complexo. Nós vamos tirar um dia do programa para falar sobre isso. Mas à medida que você vai fazendo exercícios com a sua região íntima, você vai fortalecendo. É como se você tivesse um personal. Sabe quando você vai para academia e você malha o braço, malha as pernas? Então, é como se você tivesse um personal. Isso mesmo. Olha só o meu personal. Esse é o famoso personal. Como que funciona o personal? O personal, ele é um vibrador, ok? Aqui eu coloquei a pilha nele. Vou colocar só para vocês ouvirem. Perceberam? Então, o que vocês vão fazer? Você vai ligar o seu personal e vai introduzir dentro do seu canal vaginal. Isso mesmo. Com essa vibração que está nele aqui, ele vai estimular a sua musculatura vaginal. Estão ouvindo? Ele vai massagear a sua musculatura vaginal, vai liberar lubrificação, isso mesmo. E aí você vai introduzindo devagar para você trabalhar a sua musculatura. É um exercício para você depois introduzir as bolinhas. Então você começa com o personal, faz esse exercício vaginal e aí depois você introduz as bolinhas, ok? Meninas, além de proporcionar uma rigidez melhor na sua musculatura, ajuda na lubrificação. Mulheres que têm problemas de queda de bexiga, é excelente porque ele vai proteger todo o seu assoalho pélvico. E outra coisa super bacana, alivia as cólicas menstruais. Sabiam disso? Pois é. Então, assim, o exercício de pompoar, né, o pompoarismo, ele é terapêutico, ele ajuda na sua saúde física e mental. Como assim mental? Ele vai proporcionar mais estímulos para você. Você praticando, você vai ficar com mais vontade, com mais desejo. Então, o pompoar é uma dica super bacana para você fazer, ok? E aí, junto com as bolinhas de pompoar, eu indico para vocês um bom lubrificante. Por quê? O lubrificante, você vai lubrificar as bolinhas, ok? Lubrifica as bolinhas e introduz as bolinhas. Sem as bolinhas, não aconselho porque vai machucar, vai incomodar. Então, sempre passa o lubrificante antes. Então, esse é um kit super bacana, que são o lubrificante, o seu personal. Gente, a bonitinha tem um personal só para ela. Perceberam como que ela é especial, como que ela é dinâmica?
Pois é. Então o pompoar proporciona isso, proporciona mais prazer para a mulher, proporciona exercícios, então ela vai ficar mais fortalecida. Então anota essa dica aí, que é super bacana. Outra dica que eu gostaria de comentar para vocês são as posições. Às vezes a mulher não está conseguindo realizar, chegar, né, no final da corrida, às vezes por causa das posições. Às vezes uma posição que está deixando ela desconfortável, às vezes ela está numa posição que favorece mais o parceiro e não a mulher. O nosso clitóris, vocês viram lá naquele vídeo inicial, né, mexendo, mexendo, mexendo. O nosso clitóris, ele é o que tem de mais sensível no corpo da mulher. Quanto mais você massagear, mais você brincar, mais ela manda informação para a parte interna e ela lubrifica. Ela vai ficar molhadinha, ok? Então, na hora de você mudar a posição, procure uma posição onde o parceiro consiga tocar também no clitóris. E aí, dando aquela pequena friccionada, vai estimular fora e vai estimular dentro. Bacana, né? Então, mude a posição. Sai da rotina, como nós falamos, e muda a posição aí, vai te ajudar bastante. Outros brinquedinhos, outras coisas que a gente pode estar usando, eu trouxe para vocês aqui hoje, para aquela mulher que já está assim, meio desanimadinha, aquela mulher que já está assim, cansada. Esse aqui são as cápsulas, chama Orgastic. Gente, é um polivitamínico, ok? É um polivitamínico, a mulher vai tomar 2 cápsulas por dia. E ela contém magnésio, zinco e vários outros tipos de vitamina. E o mais importante, contém maca peruana. A maca peruana é um componente que ele vai agir diretamente na nossa região íntima. Então ele vai te dar mais prazer. A mulher precisa disso, de disposição. E é o que esse produto vai proporcionar para você. Tome e depois me conta. Sabe assim, aquela sensação de descansada, de animada, melhora o humor, melhora a circulação. Se a gente não trabalha a região, o sangue não vai circular bom. E se não vai circular melhor ali, o prazer vai embora junto. Exatamente. Não economiza não. Pode massagear, pode brincar. Ah, mas eu não quero me tocar. Arruma um parceiro para se tocar aí, tá bom? Junto com o Orgastic, nós temos também o gel, que é o Orgastic em gel. Então nós temos o Orgastic gel e o Orgastic cápsula. Olha que bacana. Um para você tomar e o outro para você passar na região íntima. Todos os dois vão estimular, vai proporcionar essa lubrificação, vai te deixar mais quentinha e vai estimular, que é o que nós precisamos. Então pensa num produto bacana que você pode estar usando. Então imagina, você vai ter um personal exclusivo. Olha que legal, você vai ter um personal exclusivo, né? Que vai ajudar a mandar estímulo para a sua região. Depois as bolinhas que vão exercitar e deixar você mais rígida, mais firme. E depois um produto que vai ajudar a esquentar, vai ajudar a mandar informação. Então, mulherada, o orgasmo, ele veio para todas. Basta correr atrás da informação, correr atrás daquilo que vai proporcionar para você mais felicidade, mais alegria. E se tocar, gente, é uma coisa saudável, ok? Eu gostaria de colocar para vocês aqui agora que tem várias formas da gente se realizar, mas uma delas é ouvir. Quando você ouve coisas boas ou quando você fala coisas boas, você está se estimulando, está estimulando o outro. Isso é fantástico. Fantástico quando eu sou feliz e faço o outro feliz. Gostaram? Viu como é gostoso falar de um assunto assim? Que irradia, que explode como os fogos, que faz você se olhar com outros olhos. Esse era o nosso tema de hoje, orgasmo feminino. Não deixa para amanhã, né? Não deixa para amanhã aquilo que você pode fazer hoje, vamos dizer assim. Vamos voltar de novo àquela explosão toda de como se fosse de um filme, que faz a mulher assim se sentir nas alturas, como uma festa de fim de ano. Faça com que essa explosão de desejo faça parte da sua rotina, faça parte da sua vida. Esse era o tema de hoje.
E eu gostaria muito que depois vocês deixassem os comentários, o que vocês estão achando dos temas, se tem ajudado. Vou deixar meu WhatsApp para qualquer dúvida sobre pompoar, né? A utilização do personal. Aí vocês podem entrar em contato comigo pelo WhatsApp 98812-1727. Isso, Neilma, eu gostaria de saber mais informação sobre pompoar, sobre o personal, como usar. É só entrar em contato. E gostaria de agradecer muito aos nossos parceiros, principalmente a Alegro Web TV, que faz com que todas essas informações cheguem até você. É o nosso parceiro principal, Alegro Web TV. Gostaria de agradecer também a Glamour Roupas de Festas. Corre pra lá, tem cada peça linda. Gostaria de agradecer a Flávia, lá da Maria Bonita. Gostaram do meu look de hoje? Gente, a Flávia, olha, cada acessório lindo. É tudo da Flávia, lá da Maria Bonita. Olha só, cada peça linda, meninas. Correm pra lá, que outono e inverno está de arrasar. Gostaria de convidar a vocês para irem, sabe para onde? Para o Hotel Fazenda Estância do Salitre, para minha parceira lá, Leandra e o Sandro. Então, assim, lugar ótimo para você sentir altas explosões no seu relacionamento. E para minha amiga Ana, lá na Beauty Estética Avançada. Um grande beijo para você. Lá tem pacotes incríveis também para você se sentir mais poderosa e alcançar aí o seu sonho, a sua felicidade. Nós colocamos no programa passado um sorteio, não é isso? Um sorteio, e eu gostaria de convidar a vocês para entrar no Insta da Isabelle _ Baracho. Corre para lá, para vocês continuarem curtindo, porque amanhã, sábado, será o sorteio. Qual vai ser o sorteio? Um ensaio fotográfico, uma maquiagem e um brinde da Stop Girl. Isso aí mesmo, Isabelle Baracho. Entre no Instagram dela, arroba Isabelle _ Baracho _ Fotografia. Lá vai ter a foto oficial para você concorrer. Você tem que curtir a página, marcar amigas, curtir a página da Stop Girl, não pode ficar de fora, ok? E aí você vai concorrer a esse book aí de fotos para você presentear o seu mozão ou guardar para você mesmo, para se sentir mais bonita e mais poderosa. Então o sorteio será amanhã, ainda dá tempo, ok? Então eu gostaria de deixar aqui um grande beijo para todas vocês. Vão ser felizes, vão fazer o seu parceiro feliz, porque se tem uma coisa que a gente não deve poupar, é no prazer. Isso mesmo. Um grande beijo, até o próximo programa e se liga aí no sorteio que está prometendo, ok? Um ótimo final de semana e vai ser feliz, garota! Um grande beijo! Tchau!